Quero nesse momento cumprimentar a mesa, em nome do deputado estadual Adelmo Soares, prefeito municipal Fábio Gentil, vereador Ximenes, minha amiga Rose, secretária da Agricultura Luciano Soares, cumprimentar a todas as mulheres e homens que estão aqui nesse momento, cumprimentar os secretários, secretárias, Lício Joaquim, chefe de gabinete, a toda a minha equipe da Secretaria da Mulher, equipe maravilhosa, que vem somando junto comigo. E hoje nós estamos, nesse momento, realizando um grande sonho, mas um sonho de verdade. Lembrando, há uns meses atrás, quando eu adentrei aqui no auditório da Prefeitura, quando nós fizemos o lançamento do programa Mais Renda Mulher Caxiense, e lançamos o programa, e o programa aconteceu, e hoje estamos aqui, nesse momento tão importante, onde nós conseguimos concluir com essa primeira etapa, onde foram contempladas 50 mulheres do município de Caxias, a qual eu peço uma calorosa salva de palmas para essas mulheres que sonharam.